Feliz Ano Novo, feliz Vida Nova, feliz Projetos Novos. Eu, Neide Regina, terapeuta, aqui no canal Barueri.live, estou muito feliz com você aí nos assistindo. Eu quero tecer os meus agradecimentos ao CEO, Tyron, ao diretor técnico Aloísio, à Digital 5 e ao nosso produtor, o Super Guilherme. Ano novo, vida nova, produtor novo, programa novo e muita coisa sensacional. Eu quero tecer um comentário. Eu iniciei feliz porque estou com saudades. Mas o que aconteceu no domingo entristeceu muito o meu coração. E eu sempre digo que nós não podemos deixar nada e nem ninguém entristecer o nosso coração e nos afetar. Então é por isso que eu venho aqui tecer o meu repúdio contra violência. Nada justifica a intolerância. E o que mais me entristeceu, não vou entrar em mérito partidário, político, social, financeiro, mas usarem a nossa bandeira para uma atitude negativa, eu chorei porque eu tenho dois netos, sou professora de história. Como que eu vou contar esse episódio para os meus netos no amanhã? Porque já se tornou uma história. Então, o meu repúdio à intolerância. Mas como Deus é maravilhoso. Ele é onipotente, onisciente e onipresente. Eu fui contemplada com um presente. Enquanto tem pessoas fazendo, tendo atitudes de ódio, de rancor e de repúdio, pessoas fazendo o bem. E nós vamos começar este programa com SOS. SOS para quem? Doutora Alessandra Armani, com lipo sem corte. Depois das festas, o tanto que nós comemos, o tanto de guloseimas, né? Casal Doce Suspiros, o tanto de pavilova, panetone e tantas outras coisas, ganhamos alguns quilinhos. E ela está aqui hoje. E eu quero pedir para vocês que a recebam com muito carinho. Uma amiga, uma empresária, CEO da Essência Divina do Corpo, parceira e uma mulher inspiradora, no qual transformou a minha vida e eu inspirei minha carreira nela. Recebam com muito carinho Alessandra, doutora Alessandra Armani. Armani, olha que coisa boa. Tudo bom? Prazer rever, feliz ano novo. Tudo ótimo, doutora. Tudo que abraço gostoso. Que saudades. Saudade. Que saudades. Verdade. Doutora, sinta-se em casa. O nosso canal Barueri se sente lisonjeado com a tua presença. Doutora, eu sei que você tem N projetos. Doutora, mas conta um pouquinho para as pessoas como foi construída esta mulher que eu dava até um apelido para você, né? Qual era o apelido? Verdade. Trator. Trator. Essa mulher parece um trator. Ela vem,
ela desmata, ela ara, ela produz e ela colhe. Doutora, como foi construída esta Alessandra? Esta Alessandra foi construída mediante algumas lutas, algumas tempestades, que não tem construção se não tiver ventos pelo nosso caminho, né? Não tem felicidade se você não tiver passado por algumas situações complicadas. Então, para chegar onde eu cheguei, eu até estava comentando ontem isso com um amigo. Eu comecei a trabalhar com 9 anos de idade. Então, com 9 anos de idade, eu já trabalhava na roça dos meus avós. Então, assim, a gente já trabalhava carpindo soja, ajudando meus pais a arrancar amendoim. Então, eu nasci no sítio. Então, com 9 anos, a gente já começou a trabalhar. E aí você começa a querer para você sempre mais e mais das coisas boas que a vida oferece. Você estava falando sobre a mancha da nossa bandeira. Infelizmente, nós acabamos passando por essa situação, manchando aí a nossa pátria. Mas nós que estamos em busca do bem-estar, da saúde, devemos continuar aí fazendo, seguindo tudo aquilo que a gente tem proporcionado. Doutora, o judeu, ele sempre fala assim, não devemos de pagar o mal com o mal, né? Então nós devemos, e eu fico muito feliz de no primeiro programa te receber aqui, doutora, e com esse presente que você vem nos oferecer. Isso, a gente está com um projeto agora e a gente vai montar um piloto para o reality. Então, assim, para apresentar para as pessoas, não basta só o Media Kit. Então, a gente sabe que a gente precisa montar um piloto. E aí a gente vai... para mim, é um privilégio estar aqui para anunciar o projeto piloto no seu programa, do Método 5 em 1. Eu sou criadora do método único no mundo. Então, assim, eu sou a única pessoa no mundo que faz o 5 em 1 lipo sem corte. Sou a única pessoa que dá garantia de emagrecimento já na primeira sessão para o meu paciente. O que, que a gente vai fazer nesse piloto? Pegar duas pessoas, um menino e uma menina, um masculino e um feminino, e vim gravando todo o protocolo de emagrecimento. E às vezes as pessoas perguntam, Armani, o emagrecimento demora? Não, nós estamos falando já na primeira sessão, o meu paciente perder para mim aí de 500 a 1 quilo até 1,3 kg. Depende muito de espessura. Se for um paciente que tem uma calibragem mais grossa de gordura, ele perde até 2 quilos por sessão. Você já passou pelo método, você sabe como funciona. Sim. Eu já passei, porque eu sou a primeira pessoa a realizar o método em mim. Então, assim, eu eliminei 22 quilos em menos de um mês. Eu estava com 94 quilos, 250. Então, assim, depois dessa mudança, eu comecei a mudar vidas. Então, hoje, eu mudei a minha vida para hoje mudar vidas. É muito gratificante para mim ver a transformação das outras pessoas. Porque tem pessoas que é egoísta a si próprio. Quer mudar, quer fazer, quer acontecer e nunca quer compartilhar ou transmitir para as outras pessoas. Olha, doutora, sinto muito, mas o nome disso não é egoísmo, não. É inveja. Eu abreviei, tentei achar uma palavra é mais inveja, grande. Porque egoísmo é quando a pessoa quer para ela. E é muito normal eu querer. Por exemplo, quando eu te conheci, eu queria muito, mas eu achava impossível pelo valor. Né? Não que é tão caro, mas naquele momento, início de pandemia, era inviável para mim. E depois, a minha fé e a sua generosidade, eu pude fazer. Mas o invejoso, ele quer para ele, mas ele quer que o outro perca. Ele quer que o outro nunca faça. Nunca faça, nunca cresça mais Isso. do que ele. Então, isso é inveja. É inveja. É inveja. Mas nós estamos aqui para transformar, né, pessoal? Estamos aqui para transformar. E transformando vidas. Você é um privilégio. Olha só, a sua história transformadora e você, com a sua história, transformou a minha vida. Transformei a minha, transformei a sua.
E a gente, final do ano, fez uma contagem. A gente já transformou a vida de 47 mil pessoas. Fora atores, atrizes, apresentadores, jornalistas, que a gente trabalha em peso lá também. Sim, e pesos pesados também, pesos, né? Pesados. Pesos bem pesados. Nós trabalhamos de 200 quilos abaixo, aquela maca que você vê que tem na sala do canto, a maior, é uma maca para 300 quilos, mas a gente trabalha pessoas ali de 200, o mais pesado, 200, a gente pegou 185, que foi a revolução da Bispa Anitta Trovão, você acompanhou alguns estágios dela, que perdeu para a gente aí 106 quilos em 4 meses. Então, assim, a evolução dela foi algo, assim, surreal para o mundo, né? Porque a gente acabou fazendo um casal que veio da Alemanha, foi através da postagem pelo Instagram da Bispa Anitta Trovão. Doutora, e de onde surgiu a inspiração deste projeto magnífico? 5 em 1. Lipo sem corte e eu sempre acrescento. E sem agulha. Sem agulha. Porque não tem injetável. Agora o Tiririca, ele acrescenta sem anestesia. É, cada vez um vai falando isso. Sem anestesia. E de onde surgiu essa inspiração? Da onde surgiu o 5 em 1? A inspiração para o 5 em 1 foi em mim mesma. Porque eu me vi num estágio de mudar. Eu estava muito... Para você, mulher, que às vezes está aí na sua casa, ou no seu trabalho, ou até mesmo no carro, no celular. É, às vezes você pode olhar e falar assim, mas você esperou uma traição para você acordar para a sua vida? Não, a traição já acontecia. É que às vezes a gente não acorda para a vida naquele momento. Então tem que dar um estalo, sempre tem que ter alguma coisa, sempre tem que ter uma tristeza, uma decepção. E na minha vida foi, na verdade, essa traição. Então, mediante essa traição, eu comecei a procurar, a olhar para mim. Porque, às vezes, você cuida de casa, cuida de marido, cuida de trabalho, cuida de filho, cuida da igreja, cuida de tudo e deixa você. E quando você vai olhar para você, você ficou lá atrás, caído em algum estágio da sua vida, algum momento que você se deixou. E ninguém vai levantar você ali, a não ser você. E eu comecei a ver isso em mim. Já trabalhando com drenagem, já trabalhando com beleza. Porém, acima do peso. Bem acima do peso. E deu um estalo numa noite que eu terminei uma paciente minha. E olhei para mim, passei num espelho grande que tinha. A hora que eu passei, eu me olhei. Eu não tinha nem me olhado, nem me notado. Que é uma outra coisa também que as pessoas começam a engordar. Começam a parar de se ver no espelho. Começa a parar de se notar, não quer mais olhar, não quer mais se ver. Eu, para mim, tanto fazia ter espelho como não. Então, colocava o que via pela frente e acabou. Era bem assim. Eu costumo dizer, e você sabe, só consegue falar de gordo quem já foi. Quem já foi. Então, é fácil as pessoas quererem apontar. Se você é magro, sempre foi magro, é fácil você falar para o teu irmão, para a tua irmã, para a sua mãe, para quem quer que para seja da comer. Sua família. Isso. Faz dieta. Isso. Se cuida. Isso. Mas quem está ali naquele corpo, passando por aquela situação, pela aquela frustração, pela aquela tristeza, pela aquela decepção, ele tem um motivo. Porque ninguém quer ser gordo, ninguém quer estar num corpo assim. Ninguém. Eu nunca quis estar no corpo que eu estava. Mas eu não via outro recurso no momento da minha frustração, do meu sofrimento. Então, eu nesse dia olhei, passei, olhei no espelho, eu voltei e me olhei de novo. Eu falei, nossa, como eu estou gorda. E fiquei olhando para mim. Aí, na hora, eu peguei o Relé de Max, que é o aparelho que a gente usa para fazer as manobras, para quebrar nódulos e células de gordura. Falei, esse aparelho faz isso. Corrente ativada, seja ampere, seja tensor, seja em intensidade mínima, baixa ou alta. Eu falei, a corrente ela faz o estímulo, ela vai puxar o músculo e soltar a gordura. A térmica aquecida vai derreter se eu quebrar o nódulo tal. Enfim, fui fazendo uma junção e virou 5 em 1 lipo sem corte. Comecei a fazer ele como? Em mim mesmo. Então, assim, eu fazia barriga e laterais. Eu nem trabalhava costa, que nem hoje a gente faz costa, flancos, meio braço. Não fazia. Fui fazendo em mim mesmo, só a barriga, abdômen e as laterais. Que deu aí a eliminação dos 22 quilos em menos de um mês. E doutora, eu fiquei
estarrecida, eu sendo terapeuta, quando eu cheguei lá no consultório, na clínica dela maravilhosa, ali na Calçada das Palmas 98. Não esquece o número. Centro comercial. E ela faz com as pessoas para olharem no espelho. E eu presenciei aquela senhora... Do movimento Sem Terra. Que você emagreceu, Joana, gentilmente. Isso. E ela, quando ela olhou no espelho, ela chorou. A gente tem uma sala do espelho. Eu acho interessante te levar na sala do espelho toda vez que você vai começar o método. Para você olhar para você ver o estágio que você está. Para você, o que você fez com você mesmo, não foi os outros. Não foi seu filho, não foi sua mãe, não foi seu marido, não foi ninguém, foi nós mesmos. Somos nós. Então a gente precisa se encontrar. Aí eu gosto da sala do espelho e eu até me emociono, porque o espelho, para mim, ele fala muito comigo mesmo. Sim. Porque eu vejo em mim a imagem que eu quis mudar, que eu quis criar. Então hoje eu sou Alessandra Armani, mas eu projetei ser eu. É, não foi ninguém que projetou. O auxílio que eu tenho maior, Deus, minha base, Deus, minha âncora, Deus, tudo é Deus na minha vida. Mas, humanamente falando, aqui na Terra, somos nós que escolhemos o que queremos para nós. Então, a sala do espelho, eu sempre faço questão de convidar, principalmente as mulheres, para levar de frente o espelho e mostrar por que você chegou nesse estágio, por que você está dessa maneira. E é tão interessante, doutora, que na terapia, toda vez que você olha no espelho, nos seus olhos, você vê uma Neide Regina transformada e diferente. E por isso, transformando você do seu jeito, com aquilo que você acredita, com suas crenças, e do meu jeito. Eu passei por um processo, doutora, recentemente, você soube. Eu tive alopécia. E o que causa alopécia? Estresse, alimentação inadequada, fungos no capilar, né? Mas o meu foi estresse. Eu aguardei um processo do INSS durante 12 anos. E isso me entristecia. E olha que eu sou uma terapeuta. Eu também, o meu método, eu apliquei primeiro em mim. Porque só sabe o que é depressão, síndrome do pânico, transtornos, ansiedade, quem já teve. E eu, através desses males, que parecem males, né? A doutora falou que precisou de uma traição. Então, nós precisamos, às vezes, ir para o fundo do poço para nós sairmos da zona de conforto. Né, doutora? Mas a maioria das pessoas, vamos já falar aí, 90%, só se encontra quando está no fundo do poço. Essa é uma verdade. E é interessante, porque no fundo do poço, você tem o fundo, você firma seus pés e você salta. Impulsiona. E salta. Impulsiona. É interessante. E é tão interessante, doutora, que tem pessoas... jovens, às vezes até mesmo crianças, adultos, que a mãe hiperprotege, né? Porque eu sempre falo que a mãe, ela carrega aqui, ó. E o pai já vem para abrir o mundo, abrir a vida para esse filho. Então, a mãe hiperprotege tanto que ele não está acostumado a ter um não, a ter uma... algumas desavenças, alguma coisa que ele precisa lutar. A doutora falou, sem esforço, não há vitória. No pain, no gain. Né? Sem luta, não há vitória. Não há. E nós não queremos, a gente fica com mimimi, mimimi, me fizeram, me falaram. E aí, sabe, olha só, para emagrecer, a pessoa não precisa dar um passo. Eu falo isso muito lá. Você tem que dar o primeiro passo para a mudança da sua comprometimento vida. Com a sua meta. Porque a gente só é o quê? Eu ali, eu sou uma ferramenta para mudar você. Mas se você não me der o primeiro passo, não tem como a gente fazer nada por você.
voltando um pouquinho ao que você estava falando, uma coisa que às vezes eu corrijo muito as mulheres quando chega lá e fala assim, ai, doutora, não olha para o meu corpo, olha o que o meu filho fez comigo. Não foi o seu filho que fez nada com você. Então, assim, eu faço essa correção várias vezes. A pessoa já me liga para perguntar, falar sobre, mas eu quero fazer a avaliação, só que eu sou mãe de 2 filhos, de 3 filhos, e os meus filhos acabou com o meu corpo. Não existe isso. Então, assim, não é o filho que estragou você, não é a filha, não é nada disso. Somos nós mesmos e a gente tem que aprender isso daí. Você tem que aprender a bater de frente com você mesmo. Porque eu bater de frente com você é fácil. É. Vou bater de frente com você e eu vou estar sempre com a razão e não quero nem saber. Agora, eu bater de frente comigo mesmo é uma briga com você. E você tem que entender isso. Aí sim, você vai conseguir mudar a tua história. E é tão interessante que é como um cãozinho branco de um lado. Vamos dizer que é a paz. Isso. E o preto do outro lado. Aí eu pergunto para você, qual é o cãozinho que vai ganhar? Aí você fala, aquele que mais você alimentar. Isso. E quando o cãozinho somos nós mesmos, aí? É uma briguinha feia. Aí, como diz a gíria, fedeu, né? Fedeu. Então, doutora, e isso tudo, né, de levar a emoção leva as pessoas, e na verdade não tem esse pai, marido, periquito, papagaio, somos nós, né? Porque na verdade nós temos o livre-arbítrio e nós temos o domínio próprio. Como que é o outro que faz contigo? Ele só faz o que você permite. Eu sempre, doutora, eu indico o exercício do elástico. O elástico. Eu falo muito também sobre isso. O elástico, né? Fala um pouquinho para eles do elástico, doutora. Verdade. A história do elastiquinho, às vezes as pessoas deixam... Vamos falar de um relacionamento, né? Relacionamento, você entra no relacionamento, você está vendo que o relacionamento é tóxico, é um relacionamento abusivo verbalmente. Narcisista. Isso, narcisista. Psicopata. Psicopata, ela ajudando, tá? E você continua nele. E você está se suicidando sem se ver. A história do elastiquinho, você quer ver o quanto você se machuca através dessa pessoa que continua com você te fazendo todo esse mal? Pega um elastiquinho aquele do dinheiro, coloca no seu pulso, puxa ele o máximo que você conseguir e solta. Aquela dor que você vai sentir é a dor que a pessoa tóxica está fazendo você passar num relacionamento. Queima, arde, dói. Ah, a Neide já sabe. Eu fiz. Já sabe. Eu fiz. Elastiquinho dói. Dói, é verdade. Quem não fez, pessoal? Isso, você não fez, pega um elastiquinho e faça o teste. Isso, dói. Não só para relacionamento, mas seu chefe, seu amigo de trabalho, seu filho, seus amigos, né? Marido, namorido e tudo. Fazendo um resumo do que a gente está falando aqui, a gente está querendo mostrar para você, fazer você entender que você só fica na situação se você quiser. Então, voltando, você só muda a sua história se você quiser. Não é sua mãe, não é seu pai, não é seu vizinho, não é seu marido, não é seu namorado, não é ninguém. É você. Então, você só permanece naquilo que não é bom para você se você quiser. A gente tem falado muito sobre mudanças, transformando você, que é um programa que está dando para você a oportunidade de se enxergar. Então, assim, todo dia tem alguém batendo na sua porta emocional, na sua porta psicológica, na sua porta consciência, subconsciente, lembrando você que você consegue mudar. Doutora, olha, está tremendamente fantástico. E agora, doutora, fique aqui. E você fique aí, que agora eu vou chamar os nossos comerciais. Venham e não percam o desfecho. Para concorrer ao reality, verdade. Nós daremos maiores dicas. Venha, comercial, venha.
gente. E eu não pude te deixar nesse calor e vim aqui na cafeteria Acher e aproveitar e já tomar o meu açaí. Bom, gente, e aqui na Acher tem uma variedade de self-service e aqui tem diversos sabores de sorvete. Então você pode se deliciar e ficar com água na boca, igual eu estou. Eles ficam aqui localizados no centro do Beoval. Eu vou deixar a localização aqui na tela diretamente para vocês já virem aqui e se deliciarem igual a mim. Então fica aí, diretora Luísa, para você vir aqui na cafeteria junto com a Digital 5, viu? Que é realmente maravilhoso. Visão Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular, 4382-1112, 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular, Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao Estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Emocionante, emocionante, transformando você com essa convidada especialíssima. E hoje nós temos aqui para o nosso bate-papo também a nossa querida Renata Leal. Oi, gente, tudo bem? Oi, Neide. Renatinha, como foi de festas? Foi tudo ótimo, muitas novidades aí. Renata, você está bombástica. Vou falar sobre isso depois. Depois você fala. Vou falar sobre isso depois. Porque agora nós vamos passar um pouquinho para vocês entenderem melhor. Eu sei que vocês estão perguntando, meu Deus, lipo sem corte, piloto, reality, como que vai acontecer isso? O que será? Quem pode fazer as inscrições? Quem pode participar? Como vai ser? Onde vai ser? Então, doutora Alessandra Armani, você tem alguns vídeos ilustrativos do seu trabalho, né? Para que possam ter um pouquinho mais de curiosidade e que deem o primeiro passo para uma transformação. E olha só, lembrando que a gordura não é só estética. Eu aprendi com a doutora Alessandra Armani. Doutora, por quê? Ela é esteticista e também biomédica. Eu aprendi com ela que a gordura é uma doença. E quando ela vem,
ela vem com as irmãs, com as primas, as cunhadas e toda a família. Doutora, fale um pouquinho disto, dessa doença, e quais são o malefício que uma gordura causa. Tá, vamos falar da... Às vezes as pessoas falam, doutora, tô com uma gordura visceral, a víscera. Ela é uma gordura que vai me matar. Eu costumo dizer que a gordura preocupante é a gordura subcutânea, porque ela é uma gordura esmagadora. Ela começa pressionando os seus órgãos. Por isso a gente fala esmagar. A pessoa começa a engordar, acha que está engordando só o lado de fora. Não. A mesma intensidade que você está aumentando visivelmente ao teu olho nu externo, você também está se prejudicando interno. Então, por isso que eu digo sempre, a gordura ela é uma doença, sim. Porque você pode perceber, você começa a engordar, você começa a ter fadiga, falta de ar, cansaço. Olha aí, as familiares. Isso. Tem tanto caso que a pessoa vai fazer dieta e aí fala, mas eu não estou emagrecendo nada, porque já começa pela gordura interna, né, doutora? Na verdade, é uma gordura estocada. A pessoa já está com estoque e começou uma dieta. Só que assim, se eu começar uma dieta com uma gordura localizada no meu corpo, eu vou perder, porque ela se localizou, eu rapidamente vi que eu estou com aquela gordura, entrei com uma providência, entrei com um método e ela saiu. Agora, se eu tiver acumulado um estoque de gordura, eu posso fazer a dieta que for, porque ela já se estocou. Aí Olha, entra impacto. Aí entra o impacto e uma pressão na musculatura para ela se soltar. O pessoal já desanima, né? Na hora que está fazendo, fala, já não estou emagrecendo, então não quero mais fazer. E você que está iniciando um ano com metas, você precisa ter muita resiliência, muita persistência e querer muito mudanças. Verdade, Neide. Vamos passar a mídia para o pessoal que está assistindo. Mostrar um pouquinho um pouco mais do trabalho da doutora Alessandra Armani. Aí é sobre a Bispanita, né? A mulher que eliminou a Bispanita. A história da Bispanita é surreal, né, pessoal? A mudança dela, ela chegou na clínica, precisou de pessoas para colocar ela lá para dentro, porque não tinha como. Você acha que lembra de alguns episódios. Nossa. Que inclusive o carro que a trouxe teve problema, né? Quebrou, né? De tão pesada Nossa, que ela estava. Gente. E não era um carro velho, tá, pessoal? A gente está falando de um carro 2016. Que doutora, e é diferente, desculpa-me, é diferente o emagrecimento no homem da mulher? Com certeza, porque os meninos, eles não têm útero, não têm ovulação, não tem o período chatinho que a mulher tem. Então, o homem, se a menina que fez o procedimento hoje perdeu 500 gramas para mim, o homem vai perder quase 2 quilos. É muito rápido. Nossa, por quê? Gente. Porque eles não têm... Olha só a nossa plateia. Christian, casal doce suspiro. Aposto que quem está em casa já regalou o olho essa hora. A Ana, eu vi que ela deu uma melhorada. Olha só. Que bom. Doutora, você falou que tem peso máximo, mas tem peso mínimo lá também? Tem peso mínimo, que são aquelas pessoas que é o magro falso, né? Porque tem aquele magro falso, que você, a pessoa quando tira a roupa, você vê que tá com aquela barriguinha, com aquela localizada. Às vezes o feminino, né? A pessoa não coloca um biquíni, é magra, mas tem aquela barriga que não coloca um biquíni, não coloca nada, porque ela tá com uma localizada estocada, tanto abaixo como acima. Aí a gente trabalha também. Doutora, faz uma também curiosidade. Um processo, né? No caso. Uma curiosidade. Qual foi a menor idade que você aplicou esse método e a maior idade? A menor idade foi 10 anos, a filha da Rose. Até estava lá essa semana com a mãe dela. 10 anos de idade ela fez, agora ela está com 14 para a gente. E a pessoa de maior idade que a gente fez foi a Valdira, 80 anos. Nossa, e eu fiquei sabendo que ela fez um livro, né? Tá lançando um livro aí, chama Benditas de AZ. As Benditas de AZ, olha que lindo, né? Um abraço, Fernando Jardins, Alessandra, amo de paixão. Olha eu lá. E o que você fala no livro? Nesse livro eu falo da minha história e do método. A gente trabalha com outras coisas na clínica, a gente trabalha com fechamento de estria, eliminação de celulite, transformação facial, que também é um método meu, bumbum definitivo também é um método meu. A gente tem bastante diferenciado na EDC. Só que o carro-chefe de tudo,
fazendo uma junção de tudo que a gente é homenageado, é o 5 em 1, Lipo Sem Corte. E esse livro, As Benditas de A a Z, nele eu falo sobre o método, sobre a quem é a Alessandra Armani, da onde veio, como foi, tudo o que aconteceu. Renatinha, e será que ela... isso que eu quero saber, se ela já recebeu algum reconhecimento. Renatinha, isso. muitos, porque eu tenho o privilégio de acompanhá-la. Ela me acompanha, Neide, muitos, é verdade. Muitos. Doutora, nossa, fala gente, um pouquinho para nós dos seus reconhecimentos. Reconhecimentos mais recentes, eu recebi um troféu agora, né, o Oscar, né, que foi até do... Bem para Todos, foi projeto social. Agora em dezembro, aqui em Alphaville mesmo. Recebi o troféu, né? Muito obrigado, Marquinhos, e a equipe toda. Tudo pelo 5 em 1 Lipo Sem Corte. Também recebi a faixa de embaixadora do emagrecimento. A pessoa que mais emagreceu, 2020, 21 e 22, Alessandra Armani, com o método 5 em 1. Aí recebi o certificado categoria diamante da pessoa também que mais emagreceu, Alessandra Armani. Recebi também a coroação de diplomata, né? Muito linda a minha coroa, obrigado pessoal, por conta do emagrecimento. Então o 5 em 1 Lipo Sem Corte, ele vem provando para mim, que sou a criadora dele, e para todas as pessoas ao nosso redor, que realmente ele tem mudado vidas, mente, corpo das pessoas. E vocês vejam, por que eu falei que eu ganhei um presente? E agora, este projeto... É um projeto social, né, doutora? É um projeto social, porque o reality a gente quer trazer o benefício para 10 pessoas. 5 meninos e 5 meninas, homens e mulheres. E são pessoas famosas ou...? Não, são pessoas comuns e de preferência que não têm condições financeiras nenhuma, mas precisa emagrecer. Nossa, que magnífico. Muitas pessoas vão querer, com certeza. A gente vai fazer os inscritos. Os inscritos, né? Vai abrir as inscrições agora para as pessoas começarem a se inscrever para participar. E quais são os critérios? Aqui será o esquenta do reality, né? Uau! Nós vamos iniciar aqui, olha, a plateia, Digital 5, já querendo, né? Olha, já as pessoas, Neide, quando pessoal, começa? O negócio tá tão quente, tá bombando tanto que tem pessoas que tá... com 80 quilos, querendo engordar para 100 para entrar no reality. Você tem uma noção? Por isso que eu estava perguntando se tem um mínimo. Meu Deus. Porque o peso tem que ser 100 quilos. Doutora, tem que estar acima de 100 quilos. Eu cheguei de Franca hoje pela manhã. E lá em Franca, pessoal, olha, eu quero me inscrever, Neide, porque seu marido me falou desse reality. E eu fico lá um mês, mas eu quero participar, né? Vai poder, a gente estava pensando em pegar também pessoas do interior, porque como vai ficar na mansão 30 dias, né, dá para a pessoa ficar sossegado, vai comer, beber, dormir, fazer as atividades e vai ter o transporte que vai trazer essa pessoa, o pessoal junto para fazer o método na clínica, né. E doutora, o incrível, as pessoas que estão vindo no programa, que vieram, que eu agradeço a todos que estiveram conosco em 2022, já tem patrocinadores, sabe, para personal de imagem, personal trainer. A gente ainda não tem nem assim falado muito em questão do patrocínio. Por quê? A própria pessoa já tem arrumado o patrocínio sozinho para ela. Então, assim, o interesse da mudança é tão grande para a vida daquela pessoa, que ela, a si própria, ela mesma tem corrido atrás de um patrocinador, de quem faz, de quem acontece, para entrar no reality. E as pessoas têm me procurado no Instagram. Isso, Neide, eu quero participar, eu quero doar isto, eu quero, né? Porque é um gasto, né, doutora? É um gasto. Principalmente, você vai pegar de quantos quilos, quais os critérios, doutora? A gente colocou de 100 quilos. 100 quilos. Porque são 30 dias. Aí o objetivo é, em 30 dias, perder 30 quilos. Nossa. E nesse piloto... esse nicho de emagrecimento gera muito engajamento. As pessoas se interessam muito. Até mesmo quem não tem 100 quilos. Elas realmente se interessam para ver, às vezes, a dieta. Querem fazer uma dietinha balançada. E o interessante é que o projeto da doutora, Lipo Sem Corte, não tem dietas mirabolantes, tem.
ela tem indicações, né? Não tem dieta. E detalhe, né, gente, que tem a lipo sem corte, que inclusive uma vez eu fiz quando eu tive a minha filha, que é aquele ultrassomzinho que vai passando. Não é isso, é um todo. Falando, é, são nós estamos cinco? Falando do 5 em 1, isso, lipo sem gente, corte, impacto, exato. E pressão na musculatura. Não é aquele que a gente não. costuma ver aí não. nas promoções, aquele... Não, não. é isso, até é um procedimento diferente, porque é o mesmo nome, né, doutora? É, lipo sem corte tem muito, tá, pessoal? Isso. Lipo sem corte, hoje em dia, as pessoas, elas, para fazer divulgações, cada um na sua área, cada um com seu trabalho, o campo é para todos nós. Então, lipo sem corte tem muito, tá? Agora, o método 5 em 1, ele é único meu, porque a gente trabalha com o quê? Impacto e pressão. Se eu não pressionar a musculatura, a gordura não vai soltar. Então não adianta eu fazer massagem, não adianta eu fazer carinho na gordura. Você tem que vir mesmo é com pancadão para ela sair, senão não sai. Eu já fiz alguns procedimentos. E doutora? Mas não é nada comparado a isso. Nós vamos dar os detalhes nos próximos programas. As inscrições. E eu achei muito interessante. Porque as inscrições você vai ter que enviar um vídeo falando por que você merece emagrecer e por que você quer, o que, que você vai fazer com o seu emagrecimento. Gente, eu fiz e é surreal. Mudou a minha vida, estímulos, doenças que eu achava que eu tinha, apneia, tudo, e foi tudo embora, né? Agora, doutora, nós temos uma parceira aqui, querida, que quer te presentear por a sua estadia aqui em nosso programa. Não chorem, a doutora Alessandra Armani vai, mas ela voltará e estará dando, né, com certeza, todas as coordenadas. Sim. Juntamente com Transformando Você aqui no canal Barueri. E você que tem um amigo, que tem uma pessoa que quer investir, que quer participar de um projeto social, venha, fale com a produção, né? Nós estamos de produção nova, Guilherme, que é o jornalista, a Bianquinha, que é assistente de produção, e as nossas parceiras, né? Então, agora, a Cristiliane, olha, a diretora da Mary Kay. Eu já vi ela levantando o braço que ela quer ganhar o reality. A Cris é uma parceira nossa maravilhosa. Esse programa está transformador até para a gente que estava assistindo ali. Esse programa está incrível hoje, né, doutora? Que maravilhoso. Que programa, Neide. Que programa. Eu tenho certeza que os telespectadores vão estar, assim, querendo todo mundo participar, né? Participar. Eu espero que você goste muito, né, da lembrancinha. Mas não acabou por aqui, né? Porque nós transformamos vidas, né? Eu com a Mary Kay... A Neide, né, com a terapia, a doutora, com o método dela incrível. E eu quero chamar aqui também o casal Doce Suspiros, né? Que tem mais para vocês hoje aqui. Meu Deus! Novidades! Isso eu não muita sabia! Meu Deus, há muita novidade nesse programa, meu Deus! Surpresa para todas vocês! Eu não sabia! Hoje tá muito bom! Que gostoso! Especial demais! Um retorno que vamos comparecer todos! A gente estava falando sobre alimentação. O método, a gente não passa dieta e nem regime, tá? O procedimento, quando ele é realizado no abdômen, a gente faz um bloqueio, então o paciente ele continua comendo as mesmas coisas. É a quantidade que vai mudar. Então, nossa, o docinho pode, o suspiro pode, tá? Esses dias até mandaram um lanche lá pra mim, um hamburgão. Falei, gente, a gente pode também, por favor. Tá bom? Meu Deus. E a doutora já iniciou o ano, já os restaurantes ali do centro comercial, já querendo fazer parcerias, né? Já. Então, hoje também o Cris veio trazer também uma lembrancinha para você. Oh, meu Deus! Para a Neide, para a Renata. Pra mim também, eu acredito. Deus, até eu. O que é isto, Ana? A pavilova. Ah,
Ai, meu Deus, doutora, é uma delícia, Pavlova. É uma delícia isso daqui. Ontem eu vi uma publicação de Pavlova de Banoff que eu fiquei louca. Louca. Maravilhosa. Já quero. Não esquecendo ainda da Renata. E a Renata agora também, né? Ai, obrigada. Meu Deus, olha, as festas continuam. Meu Deus, gente, até eu ganhei. Casal do Suspiro, Mary Kay, hoje vocês estão... Muito bem, gente. Representados, viu? Ai, que delícia. Não, gratidão, gratidão, Cris. Gratidão, Ana. Gratidão, Cris. Maracujá. Também. Que delícia. Morango. Que delícia. Eu prometo para vocês que eu vou comer, degustar e vou falar para vocês. Prometo. Eu amo, eu amo. Pode, né? Procurar. Com certeza. Você, Ana, qual é o seu contato? Olá, pessoal. Então, o nosso contato, vocês podem entrar nas nossas redes sociais, né? Que é no @ Casal Doces Suspiros. Tá? Através lá nós temos um link na nossa bio, onde vocês podem entrar em contato conosco direto pelo WhatsApp. Tá bom? E olha só, fala que você viu no programa Transformando Você e você terá um bônus. Com certeza. Tá bom? Sim. Mesma coisa com a doutora Alessandra Armani. Sim, com certeza. Né? Um bônus. E com a Cris também. A Cris lançou até um projeto. Sim, temos o cupom, né? Temos o cupom, né? Transformando Você 10. É, através das redes sociais também você nos encontra. É, @ Cristiliane _ Anne. É, lá tem o link pro WhatsApp, através do Instagram. E também nos vídeos, né? Tem também toda na descrição do vídeo, tem como você entrar em contato conosco também. Gratidão, agradecida. Nós que agradecemos, casal muito obrigada. Doce, Suspiro, Ana e Cris. Gratidão, Cristiliane. Gente, eu não tô nem acreditando, Clara, que eu ganhei Pavlova, né? Sério. E a Clara também. Minha filha já tá ali olhando pra a mim. A maquiadora da Renatinha. Ah, Clara, agora Clara, eu acho que a gente pode contar para as pessoas a novidade. Gente, vamos ter a partir do próximo programa... Ai, gente, eu ganhei um quadro da Neide! Eu tô super feliz. Neide, muito obrigada pela oportunidade. Muito obrigada mesmo. A partir do programa que vem vai ter o Dicas da Renata. Vem a vinheta! Vem a vinheta! Renata, não perca. O que será, hein? Não. Eita, muitas novidades. Perca. E olha só, nós iniciamos o ano com a parceria da doutora Alessandra e para o próximo programa, você aguarde. Nós fizemos parceria também com a doutora Juliana, que é uma advogada que vai falar sobre o regime previdenciário. E também com a Dani, psicóloga sistêmica. Nós estamos com vários outros quadros para transformar você do seu jeito com o meu jeito, Neide Regina, terapeuta. Renatinha, fala um pouquinho das suas proezas. E eu soube que tem mais novidades aí. Tem mais novidades. Nós abrimos um espaço em Barueri, um buffet. Que é além de buffet, decoração, espaço agora com vários parceiros aí, com certeza. E, nossa, tá incrível, né? Nas próximas semanas a gente vai mostrar para vocês aí como que ficou. E precisando só chamar que vai ser uma realização não de só sonhos. Festa, mas palestras, verdade, reuniões. Confraternização. Né? Confraternizações. Aí também fale isso que você mesmo viu no Transformando Você. E você terá o seu bônus. Isso mesmo, gente. Muito bom. Doutora, eu queria não parar.
Mas precisamos, porque o tempo, né? O tempo é o nosso bem precioso. Doutora Alessandra, eu quero agradecer. Eu quero agradecer também a presença aqui na plateia, né? Além das nossas parceiras, do Marcelo, que está aqui hoje na plateia. Quero agradecer. E ele vai entrar em contato com a Bianca, né, e o Guilherme, e nós vamos agendar um bate-papo, Marcelo, para você falar do que você faz e também incentivar e inspirar pessoas, como essa nossa querida doutora Alessandra Armani, que vem transformando vidas, porque são mulheres, crianças, né? Ela vem fazendo uma transformação incrível. Doutora Alessandra, eu quero te agradecer. Eu quero te agradecer. Agradecer por esse privilégio desse piloto acontecer aqui nesta casa, no canal Barueri. Toda a equipe está empolgada, animada, né, para este projeto. E quem vai ganhar será você, porque serão sorteadas duas pessoas. E nós vamos estar nos outros programas soltando os critérios para você participar. Então, você quer muito ganhar? Coloque um desejo ardente. Preciso emagrecer. E você irá concorrer a estes prêmios maravilhosos e os presentes que os patrocinadores, os apoiadores já estão oferecendo. Manda um vídeo criativo, hein, gente, por favor. Nós vamos dar todos os detalhes. Eu quero mandar um beijo rapidinho para a Gra Festas, que não pôde estar aqui hoje, porque eles estão de férias. Sempre com a gente aqui, parceiros magníficos. E é tão necessário as férias. Eu quero mandar um beijo para o pessoal de Franca, para o Vanderlei. Eu cheguei hoje de férias. Minhas férias terminaram ontem, né? E é muito importante nós termos lazer, nós termos passeio, nós termos entretenimento. E é por isso que o Transformando Você agradece, doutora Alessandra. E possa fazer as suas considerações, os seus agradecimentos e deixe uma mensagem para os nossos telespectadores. Pessoal, eu quero agradecer, gratidão. O agradecimento é meu de estar aqui, de estar com você. Apesar que nós falamos todo dia pelo WhatsApp, mas gratidão a todos. Quero deixar para você uma reflexão. Nunca seja aquilo que os outros querem. Seja sempre aquilo que você projetou, tá bom? Falando sobre o reality e sobre o piloto a gente já vai começar as inscrições, certo? Sim. Para essas duas pessoas já iniciar. E o reality é na sequência do piloto. Então a gente já vai montar os pilotos, né, Neide? Sim. Então você já fique atento aí, o pessoal vai estar passando tudo a todo tempo para o piloto acontecer, que são duas pessoas. E o reality são para 10 pessoas. E eu quero aqui convidar o nosso produtor, né, para que participe também. O Guilherme é um jornalista e pode nos auxiliar também com estas inscrições e o andamento desse projeto, né? Gratidão, Guilherme, produtor. Gratidão, Bianquinha, querida. Gratidão, os meus parceiros. E mais uma vez, doutora, gratidão Renatinha. Obrigada a você, com seu como quadro sempre. Incrível, seu buffet incrível. Obrigada, e a doutora Neide. Alessandra, mais Obrigada. Uma vez, gratidão, doutora. E você que ficou aí nos assistindo, gratidão para você também. Que Deus abençoe a cada um e não perca. Na próxima semana estará incrível como esteve o de hoje. Tchau! Tchau, gente!